Aproveitando a passagem do Adrenaline on the Road por San Diego, na Califórnia, resolvemos conhecer um gigante dos mares, o porta-aviões USS Midway. O navio realmente, ele tá flutuando, por isso que ele tá preso ali, ó, pelas correntes. Algumas pessoas conseguem sentir esse balanço, mas eu não tô sentindo nada. Pra mim tá como se fosse um prédio. Ele foi construído na década de 40 e por muitos anos foi o maior navio do mundo. Com aproximadamente 64 mil toneladas quando carregado, mais de 72 metros de largura e quase 300 metros de comprimento, quatro turbinas moviam pelos mares esse gigante a uma velocidade de até 60 km por hora. E o USS Midway, ele também é utilizado para fazer algumas cerimônias, não só de oficiais, mas de civis também. Em vez de fazer lá em cima, como geralmente acontece, hoje eles fizeram aqui embaixo, olha lá. Olha só que eles abriram todas as portas e se você olhar pra cá, você consegue ver praticamente até lá no final e é muito longe. Saca só. Transformado em museu em 2004, hoje o Midway recebe milhares de pessoas de todo mundo querendo conhecer o que já foi uma das mais fascinantes máquinas já construídas pelo homem e recheada de tecnologia de ponta para a época. Okay, go left and then take that ladder down. Basicamente o que eles estão fazendo é instalando um novo simulador aqui na base deles e a galera vai poder utilizar, justamente fazendo os movimentos que todo piloto faria, que é fazer um 360, fazer uma volta completa, justamente nesse novo simulador aqui. Ele mostrou que eles fizeram, na verdade, colocar esse vidro, mas esse vidro, claro, não existia naquela época. E se a gente olhar aqui pra cima, ó, tem tipo um guindaste, que era pra justamente subir as peças que estavam lá embaixo, que era a parte onde ficava a mecânica, a engenharia dos caras. E são vários andares aqui que ele tá explicando. E o último andar é o andar que já ficava embaixo d'água. Embaixo d'água, claro, não aqui dentro do navio. Mas a água, se comparada lá fora, tava acima do ponto onde eles estão agora. E é bem alto. Essa área aqui que a gente pode ver é um elevador para bombas. Claro, muitas bombas aqui, abastecendo não só os aviões, né? Mas aqui os caras carregavam as bombas. E aqui eles faziam também uma estrutura toda especial, porque isso aqui, na verdade, não é simplesmente uma barra de ferro. Eles colocavam níquel, outros elementos ali para fazer com que a parede, digamos assim, fosse mais forte. As portas eram mais fortes para caso haja uma explosão, um acidente, para isso não invadir outras áreas aqui do avião. E se a gente perceber, as portas, justamente aqui, para facilitar o transporte das bombas aqui no local, eles não têm aquele degrauzinho, na verdade, aquela separação que a gente confere em alguns outros lugares aqui do navio. Era reto para a galera poder passar aqui com o carrinho, na verdade, levando as bombas. Aqui é a central onde os caras controlavam praticamente o coração do porta-aviões, que são os motores. Eram 12 caldeiras e 4 motores controlados aqui nessa sala. A gente chegou aqui na parte que é talvez o coração de um navio, né? Que é a parte onde fica o quê? O motor. Esse aqui é o motor de número 3, e ele são 4 motores nesse navio, mas o mais impressionante é que aqui tinha o Jim,
O Jim é uma pessoa que trabalhou, que ficou 25 anos na Marinha, mas 2 anos nesse navio, que é o tempo médio que cada pessoa fica no navio. Ele contou um pouquinho de como foi a vida dele lá, vivendo. Ele fala que uma relação dele com esse navio é meio diferente, porque em relação aos outros navios, porque era muita gente trabalhando aqui e ele tinha uma função meio de supplier, que é aquele cara que fornecia suprimentos pra galera. Ele é responsabilizado por essa logística aí de a galera continuar trabalhando sem parar pra pensar nessas coisas. É, e bacana também que esse navio ficou 18 anos no Japão, e esses 2 anos que o Jim passou no navio foram no Japão, então ele estava longe da família. Ele explicou que tinha essa distância, mas que eles se uniam dentro do navio, e é bacana ver essa história acontecendo aqui no USS Midway. E uma coisa que impressiona é que, apesar dos motores estarem posicionados aqui, a gente está muito longe de onde estão as hélices. Então, para você levar a potência gerada aqui para os motores, o que, que os caras fazem? Eles fazem os famosos shafts, que são esses negócios absurdos, são os canos absurdos de ferro super gigantes, para levar essa potência gerada até as hélices. Estão muito longe, a mais de 400 pés daqui da zona onde ficam os motores. Legal, beleza, eu acompanho o site de vocês. Muito bom, cara. Pô, faz desde 2004, cara. Que massa. Eu sou... Ah, eu sou user lá no fórum. No fórum. E, puta, bacana mesmo, legal ver o brasileiro. Bacana. A gente tá fazendo as matérias aqui. Não, perfeito. E é maluco, porque aqui tem muito brasileiro, cara. Impressionante. É? Impressionante. Vocês vão ver um monte de gente falando em português aí. Ah, cara, eu acho que precisava de mais um dia pra ver, mas eu achei sensacional. Mesmo porque eu gosto de militarismo, gosto dessas coisas assim. E quando eu era moleque, eu lia sobre os aviões os aviões que eu tô vendo aqui, cara. Eu lia sobre o Midway quando era moleque, porque eu gosto de militarismo, e hoje eu tô aqui vendo, eu tô bem excited. Que massa, cara. Beleza, valeu, galera? Valeu, prazer, cara. Conhecer todo mundo aí. Valeu, galera. Nada mais do que a gente tá colado aqui na âncora, velho. 13 toneladas de metal pra segurar esse navio. Na verdade, os dois lados, olha lá. Duas. Temos uma placa do navio comemorativa do lançamento dele, deixa claro o nome em homenagem à Batalha de Midway, que foi entre 3 e 6 de junho de 42. Ele é o primeiro da classe dele, a classe Midway. Depois disso já tem duas novas classes, e a última atual é a Ford, que está em construção, que são super porta-aviões que os Estados Unidos vai lançar em breve. A gente vai conhecer algo novo, que ele acabou de falar, que foi recentemente inaugurado. Olha só o que eu aprendi aqui, eu aprendi a ler um radar. Esse radar que a gente tá aqui é uma reprodução, na verdade, é muito fiel, porque até pouco tempo, na Guerra do Golfo, era utilizado o Midway, e era exatamente assim que os caras colocavam aqui no radar. E o cara que tava aqui responsável, ele tinha que ler esse radar. E olha como tem alguns símbolos diferentes aqui, ó, e como identificar o que é o que, né? Eles estavam explicando, por exemplo, esse símbolo aqui com um microcírculo, na verdade um círculo em cima aqui, metade de um círculo em cima, eram de aeronaves pertencentes à tropa, ou então de amigos, né, de aliados. Já as de quadrado, que a gente pode conferir aqui, são de objetos não identificados, não sabe se é inimigo ou não. E tem os triângulos também, os triângulos eram realmente identificados como inimigos. Essa parte aqui é onde os caras controlavam e ajudavam, na verdade, os aviões aliados. Já naquela outra parte, onde eles faziam o oposto, ou na verdade os inimigos, ou então os desconhecidos. Já essa área aqui, a gente já tinha visto ali a questão de quando os caras eram controlados, as aeronaves eram controladas na guerra mesmo, né, em relação ao combate. Do outro lado, para as aeronaves que não eram conhecidas ou inimigos. Aqui é, na verdade, uma sala de controle igual a de um aeroporto comum, que é justamente para controlar a aproximação, pousos e decolagens dos aviões que iam pousar aqui no Midway. Agora a gente tá aqui na parte de cima, ó. Olha só que legal, o USS Midway 41 é justamente esse porta-aviões. E todo mundo, quando pensa em porta-avião, pensa justamente nisso aqui, ó.
tem uma área totalmente dedicada a algumas aeronaves que fizeram parte da história desse porta-aviões. Várias aeronaves diferentes, digamos assim, desde aeronaves mais antigas, quando ele entrou em atividade lá na década de 40, 50, até aeronaves um pouco mais novas, cada uma com a sua peculiaridade. E a galera aqui pode tirar foto com elas, inclusive tem até uma onde você pode entrar e se sentir o verdadeiro piloto. E por se tratar de um porta-aviões, o museu conta com uma boa frota deles. São diversas aeronaves que foram utilizadas nesse navio e em diferentes momentos da história. Vários de categorias distintas, inclusive, como caças, bombardeiros e aviões radares que auxiliavam na detecção de inimigos a longa distância. De modelos mais atuais, como o famoso F-18 Hornet, que foi utilizado na Guerra do Golfo, até modelos mais antigos, como o F-9F Panther, que foram muito utilizados inclusive na Guerra da Coreia e que, ao contrário de muitos outros, traz metralhadoras internas na estrutura frontal da aeronave. Com certeza, uma das áreas que mais chama atenção aqui no ISS Midway é essa área aqui, ó, com esses vários helicópteros, né? Legal, tem vários modelos desde a época da Guerra do Vietnã, modelos famosos que ficaram bem famosos em Hollywood pelos filmes que usavam eles. O Carl explicou pra gente uma coisa bem legal, que o modelo com dois rotores, ele consegue se balancear, você pode botar o peso desequilibrado dentro do helicóptero, então ele é muito útil para levar carga, para fazer transporte de passageiros, principalmente de soldados, né? E ele mostrou pra gente também uma evolução que houve em relação às turbinas, na verdade o motor que era utilizado para fazer com que esses helicópteros eles funcionassem. Primeiro era utilizado o mesmo motor que era utilizado de tanque de guerra. De um Sherman, um tanque de guerra tem no helicóptero, então é curioso, né? Você que jogou Battlefield sabe do que a gente tá falando. E depois mudou, aí eles começaram a utilizar as turbinas, que eram muito mais efetivas em gerar energia para os helicópteros. Inclusive aqui atrás a gente tem um modelo que até hoje é usado pelo presidente dos Estados Unidos, é um helicóptero que já tem 30 anos de idade. Mesmo assim, ele explicou uma curiosidade, ele tem uma escadinha que possibilita que o presidente suba a escadinha, chegue lá em cima, dê o seu tchauzinho e entre. Então isso faz com que ele seja o modelo escolhido até hoje para ser o helicóptero oficial do presidente. Aí ainda tem outro modelo, não podemos esquecer, o que fez todo o resgate das cápsulas do Apollo, né? De vários Apollos. Então ele é um helicóptero que está aqui sendo mostrado, com um helicóptero que foi de fato usado e resgatou vários astronautas americanos. E uma curiosidade desse helicóptero é que ele tem ainda pintado ali na lataria dele, na funilaria dele, um sapo. E aí ele explicou o porquê desse sapo. Porque o cara que foi resgatar os astronautas da Apollo 11, na verdade ele tinha um apelido de Bullfrog. O avião tem que decolar e pousar num porta-aviões pequeno, uma pista pequena de pouso em altas velocidades. Para isso, o Midway e qualquer outro porta-aviões possui dois motores na parte de trás, motores hidráulicos, que possui um cabo muito grosso de metal que serve para frear. Então o avião, quando está chegando, ele solta um gancho que engata nesse cabo. Os motores se ativam e fazem a força contrária para parar o avião. Essa é toda a tecnologia que é usada aqui para conseguir parar os aviões. Já na decolagem, eles têm uma espécie de catapulta que também é feito com motor e que impulsiona o avião para frente e consegue fazer com que ele vá em menos de 100 metros, de 0 a 150 milhas por hora. Então, esse aqui é o gancho, ó, pode ver, ele desce do avião, engata no cabo e freia. Na verdade, é cerca de 50 metros de espaço que ele precisa entre pousar e parar totalmente. E detalhe, não é todo avião que tem esse gancho. Esses são aviões construídos para marinha americana, não são aviões normais da Força Aérea. Então tem aviões específicos que são feitos já com essa tecnologia para poder pousar em porta-aviões. Pois é, mais um lugar que o Adrenalina on the Road visitou. A gente está aqui no Midway em San Diego. Fica a dica para a galera que estiver por aqui também. Se você gosta de filme de guerra ou jogos do gênero, não tem como perder. É uma imersão sem igual.